vontade para adorar a Deus. Fique sabendo que você está no bloco do leão da tribo de Judá. Esse bloco tem poder. É o bloco de Jesus. Adore a Deus. Dê o máximo de si. Talvez a gente vai ficar aqui 2 horas, 1 hora e meia, não sei. Mas entregue seu coração a Jesus. Aproveite esse momento. Talvez não vamos ter outros. Talvez Jesus pode voltar depois do culto. Então aproveite para adorar a Deus. Amém? Thank you.
Que a tua
E só quem passa por momentos difíceis seria como um deserto na vida, tantas lutas, problemas, dificuldades, que parece que nós caminhamos na areia seca, olhamos para o sol muito forte sobre a nossa cabeça, nenhuma sombra, nenhum esconderijo, nada. Nós passamos esses dias agora uma grande seca, muitos dias sem chover, problemas de respiração e tudo mais. Quando esses dias choveu, que bênção! Estávamos até cobrindo o templo aqui em cima, cobriu só essa parte, a outra não veio por causa da chuva, ficou para a semana que vem. Mas há momentos que nós passamos desertos na nossa vida. E por incrível que pareça, deserto é onde você, inclusive, fica só. Não tem ninguém para te ajudar, pessoas para aparecerem, para te ajudar, para te dar uma palavra. E todos nós passamos por secas na nossa vida. Já passamos e vamos passar. Então, quando nós cantamos, faz chover, só quem passa por problemas difíceis precisa de que pelo menos uma gota do trono da graça sobre a nossa vida. E o salmista fala assim que há um rio que sai do trono de Deus, há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus. Jesus vai falar sobre água, ele diz assim: quem crê em mim, rios de água viva correrão do seu interior. E quando nós cantamos, faz chover, nós louvamos a Deus, e parece que está no fundo da nossa alma, da sequidão da alma, nós podemos clamar como o salmista: a minha alma tem sede de ti, a minha alma tem sede de Deus vivo. Então, o primeiro culto neste dia que nós estamos, inclusive algumas pessoas não podem vir aqui, não estão passando pelas ruas que moram nos bairros, mas nós estamos aqui nesta noite. Somos um grupo, não somos tão grande, mas somos um grupo em que Deus tem alegria e prazer em estar no nosso meio, porque Deus nos vê, Deus nos olha através do sangue de Jesus. O hino que nós vamos cantar fala sobre a unção de Deus sobre este lugar, a unção de Deus sobre a nossa vida. Logo em seguida, o presbítero Everton está fazendo uma leitura bíblica. Então nós vamos cantar, entendendo que quando nós temos, tem hora que você olha lá longe, não tem esperança, tem uma nuvem pequena, mas esta luz vem chegando e vem água, água que acaba com a sequidão do nosso coração. Esperamos nesses 4 dias, enquanto muitos estão servindo a carne e a Satanás, nós possamos servir a Deus, e amanhã de manhã servir a Deus, e amanhã à noite servindo a Deus, sempre buscando servir a Cristo Jesus e adorá-lo em espírito e em verdade. A unção já posso sentir. Se você não estiver sentindo essa unção, ore a Deus, clame a Deus. E nós vamos fazer isso agora. Feche os seus olhos, curve a sua cabeça. Senhor Deus, nós já oramos cada um em particular. Agora estamos orando uma oração congregacional. Pai, nós estamos juntos orando a Ti agora em nome do Senhor Jesus. E pedimos a Ti que receba o nosso louvor, a nossa adoração. Meu Deus, Tu sabe os Teus filhos e filhas que estão aqui, aqueles que não puderam vir. Mas, meu Deus, recebe o nosso louvor, recebe a nossa adoração, protegendo e guardando este local, protegendo e guardando a vida dos Teus filhos e filhas que sairão daqui para seus lares, suas casas, nos protegendo aqui, Senhor, contra as investidas de Satanás, guardando o Teu povo, Senhor, a Tua igreja. Senhor, nesta noite queremos sentir a Tua presença. Nesta noite queremos, ó Deus, sentir a Tua presença e queremos ver a Tua unção sobre a nossa vida, num renovo espiritual, num renovo acabando com a sequidão, meu Senhor, e que o Teu óleo santo possa estar sobre a nossa cabeça, descendo sobre a nossa cabeça, Senhor, escorrendo sobre nossos ombros, indo, Senhor, para a cintura e as plantas dos pés, a unção do Teu Espírito, e nos enche nesta noite. Unge, ó Deus, a boca dos músicos, a mão dos músicos, unge, ó Deus, dentro da nossa boca, para louvar o Teu nome, e pelo sangue de Jesus Cristo, purificando, limpando de toda mancha, de todo pecado, meu Senhor, e queremos continuar com a Tua presença nesta noite.
Que teu Espírito Santo tenha liberdade em nosso meio. Que teu Espírito Santo possa falar aos nossos corações e mover nossas vidas e mover o nosso interior. E que possa haver renovos em línguas estranhas. Que possa haver batismo com o Espírito Santo nesta noite. E eu creio, meu Senhor, e nós confiamos em Ti. E tem uma unção neste lugar, Senhor. Nós podemos sentir a tua unção desta noite. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Servir ao Senhor com alegria e apresentar-vos a Ele com canto.
Sabei que o Senhor é Deus, foi Ele e não nós que nos fez povo seu e ovelhas do seu pasto. Entrai pelas portas dele com louvor e em seus atos com hinos, louvai e bendizei o seu nome. Porque o Senhor é bom e eterna a sua misericórdia, e a sua verdade estende-se de geração a geração. Amém. Senhor, damos graças ao Pai. Começamos com a casa, Senhor, esta noite, celebrando a Ti, servindo a Ti com alegria, Pai, gozo, Senhor, na nossa alma, porque as vidas que estão lá fora estão servindo a carne, as saudades, mas aqui estão servindo ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores, ao Deus que nos salvou, que nos lavou, que nos tirou do chão, nos tirou da sala de pecado, nos trouxe para a sua luz, nos trouxe para a sua glória, e nós te louvamos nessa noite, que o teu nome seja exaltado, que o teu nome seja glorificado, Senhor, que o teu povo está aqui, Senhor, para te servir, ó Deus, receba a nossa oração, receba o nosso louvor, Pai, tudo nessa noite é para a tua honra e para a tua glória, Senhor, te amamos, Pai, te bendizemos, Senhor, e servimos a Ti de todo o nosso coração, de todo o nosso querer, de toda a nossa alma, de toda a nossa vida, Senhor, porque Tu nos salvaste, Tu nos deu uma nova vida, e por isso estamos aqui alegres, te servindo, Pai, receba a nossa graça, o nosso amor, essa noite, Senhor, em nome de Jesus Cristo, nós estamos neste ano aqui no templo, não fizemos o famoso retiro onde nós saímos, porque sentimos a necessidade de vários irmãos aqui na cidade estarem aqui. E às vezes as pessoas procuram sempre empecilho nas ruas, né, para não vir. Mas nós vamos estar aqui hoje, como estamos, amanhã 9h30, estaremos aqui com um culto de louvor e a mensagem será dentro do tema da Escola Bíblica Dominical. E amanhã à noite estaremos aqui no templo. Teremos o culto também segunda-feira à noite, terça-feira à noite. 4 dias de louvor e adoração a Deus, soltar nossa voz, louvando a Deus e glorificando a Deus. Nós também durante o dia nós temos alugado lá o espaço da Leopotron. Eu esqueci o nome. O Nati colocou o nome aqui. Oi? A CDC é ali perto do asilo. Então o espaço está alugado para domingo, segunda e terça. E nós temos, a partir de amanhã, às 14h, vamos estar ali. Lá tem espaço, por exemplo, para campo de futebol, vôlei, peteca, queimada, quem quiser. Tem área coberta e tem área, essa área coberta com churrasqueira. Tem também uma área de confraternização. É um local muito seguro e é fechado. Pode brincar lá, brincadeiras dinâmicas, competições. O irmão Renato preparou algumas aqui para serem ali, algumas gincanas para serem feitas ali. Queremos que os pais que estão aqui ajudem os seus filhos, vocês também indo lá, dando apoio. Tem muita brincadeira, eu não vou ler nem todas aqui, deve ter umas 15. Brincadeiras para fazer ali. E talvez na terça-feira nós vamos combinar já amanhã, avisar, cada um levar lá algo de casa, como se fosse um piquenique, e terça-feira todos almoçarem juntos ali. Pode levar a carne para assar, pode levar o carvão, é isso? E vamos estar na terça-feira, chegar lá de manhã e podemos almoçar todos juntos ali. E esquecer de casa um pouquinho, ficar junto na confraternização. Nós acabamos de cantar como é precioso, meu irmão, como é preciosa a nossa união. E às vezes na hora de nos unirmos, a gente sai fora, não é isso? Então terça-feira, vamos marcar aí, firmaremos isso amanhã à noite, porque daí segunda-feira dá tempo de comprar uma coisa, cara, assim. E cada um vai levar alguma coisa, né? Um refrigerante, levar um arroz, um feijão, uma salada, eu não sei. Aquilo que você comer na sua casa, leva para lá, pronto. Na sua casa, leva para lá. Então lá vamos fazer lá um churrasco, pegar alguma carne para assar, né? Então vamos todos juntos na terça-feira e teremos ali um espaço muito bom que já está alugado. É um espaço seguro, ele é fechado
E as brincadeiras preparadas, você tem gente para brincar, não é isso? Tem gente que gosta de brincar de futebol, tem lá um campinho de futebol. Ah, vamos brincar de vôlei, tem também vôlei, peteca, e assim, brincadeiras queimadas, grupinhos de gincana. Então esse espaço chama-se ACDC, que é ali o espaço da Leopoldo. Então amanhã às 2 horas, nós já vamos para ali. Esperando os irmãos que queiram estar ali passando o dia, ali a fechar, em vez de ficar em casa sem ter o que fazer, não é domingo, não é isso? Vamos para lá, os irmãos vão levar o cavaquinho, levar os instrumentos para cantar ali, violão, vamos louvar a Deus também durante o dia. Isso é muito bom, e nós podemos estar aqui à noite, amanhã à noite, louvando a Deus, num grande culto de louvor a Deus. Portanto, queremos que os irmãos já continuem orando em favor disso. Eu creio que nesses dias de culto teremos pessoas aceitando a Jesus como Salvador de mim. Teremos ou não teremos? Amém? Então vamos nos esforçar para estar na casa de Deus, amando a casa de Deus, nos esforçando para estar aqui na casa do Senhor. Portanto, então, esse é o aviso que nós temos para hoje. E amanhã, 9h30, teremos um culto de louvor aqui com a ajuda dos jovens. Que estarão presentes aqui na escola dominical, que seria a escola dominical. Mas não será que a escola legal que nós temos de costumeiro, de marcar presença e tudo mais? Será um culto de louvor a Deus, um culto matinal, onde teremos a mensagem de Deus dentro do tema e aplicado na nossa vida espiritual conforme a lição. Se você quiser trazer a revista da escola legal, você pode trazer. E nós, nesses 4 dias, não teremos cultos, não estamos tendo culto em nenhuma congregação. Temos irmãos aqui do bairro Pedro São Juliano, Piera, irmãos do bairro São Benedito e assim por diante. Amanhã de manhã teremos a Kombi da Fazenda São Joaquim, que vai vir aqui com os irmãos amanhã. Então, eles virão na parte da manhã e juntos nós vamos louvar a Deus aqui na parte da manhã. Amém? Está bem entendido então? Muito bem. Então nós vamos continuar louvando a Deus. Há um hino que nós vamos cantar que chama-se Vitória no Deserto. Às vezes nós pensamos que todas as coisas fluem em nosso favor. E hoje eu estava pensando o seguinte: analise comigo. Imagine se Deus fosse dar o que você merece. O que você acha que poderia? Se Deus fosse dar o que você merece, o que você receberia? Pense bem, analise. Se Deus agora fosse dar o que você merece, o que você acha que receberia? Sabe por que Deus não dá o que nós merecemos? Por causa da misericórdia dele. E a Bíblia diz: as misericórdias do Senhor são a causa de nós não sermos consumidos. Então, se Deus fosse dar o que nós merecemos, nós seríamos consumidos agora. Mas pastor, por que Deus não faz isso? Porque Deus é misericordioso. Amém? Deus é misericordioso. Ele é muito bom. Ele é misericordioso. Então as misericórdias do Senhor são a causa de nós não sermos consumidos. E quando estamos no deserto, recebemos a vitória, porque Deus tem prazer em nos abençoar, em nos ajudar. Então vamos cantar Vitória no Deserto. E aqueles que confiam no Senhor recebem bênçãos de Deus. Por quê? Porque Deus é bom. E se Deus é bom, nós vamos buscá-lo. É a sequência de Coríntios que nós vamos cantar agora. Vitória no Deserto, se confiam no Senhor, Deus é bom e eu te busco. Então, se começarmos por Vitória no Deserto, por que que Deus nos dá vitória no deserto? Porque nós confiamos que Ele é poderoso para fazer isso. E Ele nos dá vitória, porque Ele é bom. E se Ele é bom, nós devemos buscar o Senhor. Então vamos cantar Vitória no Deserto. Thank you.
Ele quer que nos prostremos diante dele, que entreguemos a ele
verdadeiro louvor que sai do fundo da nossa alma. Não é simplesmente cantar por cantar, mas se entregar a Deus e deixarmos que Ele nos use, segundo a vontade dele. E eu agradeço a oportunidade. Glória a Deus. Vamos nos colocar de pé nesse instante, irmãos, só para fazermos uma oração, depois você cantar sentado, não é isso? Nesta oração vamos nos colocar de pé, porque vamos orar em favor da nossa cidade. A Bíblia diz: orai pela paz da cidade em que vocês habitam, porque se ela tiver paz, você também tem paz, isto é, prosperando junto com ela. Então vamos orar nesse instante. Existem muitos filhos desviados que estão pelas ruas neste exato momento, e nós não sabemos quais são as tramas que o inimigo está fazendo, mas nós vamos orar nesse instante e pedir a Deus a graça, a misericórdia de Deus, para que haja paz nessa cidade, que Deus guarde os filhos de seus filhos, aqueles que estão pelas ruas, às vezes alguns esposos, ou quem sabe mulheres que estão pelas ruas neste momento, mas nós vamos colocá-los nas mãos de Deus e Deus guardá-los. E por que não que o Espírito Santo possa mover e salvá-los neste período aí e mostrar a eles que Deus é misericordioso e que Deus é bondoso. Amém? Nós vamos orar então. Pedir para o nosso presbítero Joel venha fazer esta oração nesse instante. Glória a Deus, aleluia. Paz, Senhor, meus irmãos. Amém. Altíssimo Deus, o Deus do Pai, o Deus do Pai, nos colocamos diante da tua presença, meu Deus. E como já foi mencionado aqui, Senhor Deus, os familiares dos seus filhos, aqueles que porventura neste momento se encontram, ó Pai, movidos pelo pecado, satisfados pelo pecado, por ser pelo que nos liberaram. Nós rogamos aqui agora, meu Deus, que os pais, mães, esposas, esposas, que estão agora, Senhor Deus, orando, adorando aqui esse culto, ó Pai, agora, que está acontecendo aqui na nossa cidade, pelos filhos dos seus filhos, Pai, pelos nossos familiares, que a tua mão, ó Deus, possa agora. Que a tua misericórdia, a tua graça, Pai querido, que tem nos alcançado, possa se manifestar a eles através de mim, Pai, com o amor de Deus, com o carinho do Senhor Deus, com o poder e por eles, que possam ser resgatados, Senhor Pai, com forte. Assim como Deus, nós te louvamos, entregamos em tuas mãos e agradecemos. Amém, Senhor. Tome assento, irmãos. Há um hino que contigo estudando, nós gostamos de cantar também, e chama-se Boas Notícias. Nós não sabemos quantas notícias teremos aí neste período de carnaval. Quem sabe, amanhã os noticiários estarão noticiando banhos de sangue, mortes, prisões, atropelamentos e aí por diante. Nós estamos na casa de Deus, amém? E nós também gostamos de cantar que nós também recebemos boas notícias e é como aqui uma promessa de Deus. Então esse hino é até gostoso de se cantar, né, Deus? E nós vamos cantar então esse hino junto contigo, isso aí, boas notícias, que elas sempre chegam, porque Deus é misericordioso conosco.
E o tema é Livres para Adorar. Abra sua Bíblia no Salmo de número 137. Salmo de número 137. Nós não temos a data em que é escrito este Salmo. O fato que alguns voltaram do cativeiro, seja assim ou no tempo de Nabucodonosor, mas há um choro no Salmo 137, de uma lembrança triste de um povo de Israel que estava cativo em Babilônia. O Salmo 137 diz assim: junto aos rios da Babilônia nos assentamos e choramos, lembrando-nos de Sião. Nos salgueiros que há no meio dela, penduramos as nossas harpas. Porquanto, aqueles que nos levaram cativos nos pediam uma canção, e os que nos destruíram, que nos alegrássemos, dizendo: cantai-nos um dos cânticos de Sião. Mas como entoaremos o cântico do Senhor em terra estranha? Se eu me esquecer de ti, ó Jerusalém, esqueça-se a minha destra da tua destreza. Este Salmo 137, o salmista não encontra motivo para adorar a Deus. Ele está cativo, ou eles estão cativos, o povo está cativo, e diz que eles sentaram à beira dos rios e começaram a chorar com saudade de Sião, a sua terra. A saudade era tamanha, a tristeza era muito grande, eles não estavam na sua terra, estavam presos, levados cativos como escravos para um povo estranho, levados, tirados da sua terra natal, tirados da sua pátria, levados para uma pátria estranha, e esse povo se assentava para chorar, e tinha inclusive saudade de Sião. No versículo 2 diz assim: nos salgueiros que lá existiam, penduraram-nos as nossas harpas, e aquelas pessoas que nos levavam cativos, pedíamos que nos alegrassem, que nós pudéssemos cantar os cânticos que nós cantávamos em Sião. Eles chegaram a pendurar suas harpas, isto é, são os instrumentos pendurados. Nós não temos motivo para louvar, não temos motivos para adorar. É assim que eles se sentiam, escravos em terra estranha, dominados por um povo estranho, e estavam cativos. E diz o versículo 3: aqueles que nos levaram cativos nos pediam para entoar belas canções, e os nossos opressores que fôssemos alegres, exclamando: entoai-nos alguns dos cânticos de Sião. Mas isso não acontecia, porque eles diziam: se nós não temos alegria na alma, nós estamos presos, nós estamos cativos, estamos longe da nossa terra, dispersos, alguns dos nossos parentes estranhos, como é que nós vamos cantar os cânticos da nossa terra em terra estranha? Ao meditar neste salmo e lembrar do versículo de João 8:32, conhecereis a verdade vos libertará, entendemos que muitas vezes nós ficamos presos a coisas pequenas, a coisas que impedem-nos de louvar a Deus. E tem gente que pensa que para louvar a Deus basta apenas estar bem. Se estiver bem empregado, ganhando bem, se estiver bem acomodado, com uma boa casa, com algumas coisas e alguns bens materiais, essa é a hora de louvar a Deus, essa é a hora de cantar. Afinal de contas, quem está triste canta, quem está alegre canta, quem está triste ora, não é isso? Mas às vezes na tristeza nós podemos cantar. Há um hino na harpa cristã que diz assim: que os mais belos hinos e poesias foram feitos em tribulações. Se nós lembrarmos dos períodos em que o apóstolo Paulo estava vivendo, e o momento e os dias em que ele estava passando, quando ele escreve a carta aos filipenses, nós ficamos abismados. Paulo estava preso, tinha tudo para chorar, mas agora escreve uma carta de alegria, a carta aos filipenses. Quando ele recebe uma grande surra na igreja, na cidade de Filipos, e ele é preso, estava no cárcere, ele e Silas, eles tinham tudo para chorar, tinham tudo para dar desculpa, desculpa que as costas estavam doendo, desculpa que a garganta estava arranhando, desculpa que os braços estavam doendo, desculpa que os braços estavam presos pelos gemas, desculpa que as pernas já estavam, não estavam aguentando mais. Paulo e Silas tinham toda a desculpa do mundo para não cantar, para não louvar. No entanto, eles cantavam e louvavam a Deus. E uma das coisas importantes é que outros presos escutavam. Muitas vezes você pensa que está
está preso, mas quando você solta a sua voz, há alguém mais preso que você ainda, ou na mesma situação que você está, e que ao invés de escutar você se laburiar, vai escutar você louvar, e isso vai chamar a atenção das pessoas. Às vezes nós temos que contar uma coisa ruim que está acontecendo conosco, e queremos que a pessoa que está nos ouvindo chore conosco. Eu evito de contar problemas para os outros, meus problemas, minhas lutas, minhas dificuldades, são poucas pessoas que eu conto, porque muitas vezes as pessoas nos contam querendo que choremos com ele, que nos laburemos com ele, ou que murmuramos com ele, ou que reclamamos da situação com ele. Não, nada disso. Paulo e Silas podiam ficar gritando alto, dizendo: nós estamos aqui injustamente, apanhamos injustamente, você bateu num soldado romano, olha, ou num cidadão romano, vocês agora estão perdidos comigo, eu vou levar vocês para o B.O., vou fazer um B.O., vou fazer uma coisa terrível com vocês. Paulo não fez isso. Ele tinha motivos para reclamar, tinha motivos para murmurar. O povo que está dizendo aqui neste salmo está dizendo assim: nós não temos motivos para cantar, inclusive já penduramos as nossas harpas, já penduramos os nossos instrumentos estão pendurados, nós não podemos cantar em terra estranha. Como é que vamos cantar em terra estranha com o coração triste e aborrecido? Como é que nós vamos fazer isso? Tem muita gente que pensa que para louvar a Deus é preciso estar tudo bem. Meu irmão, minha irmã, moço, moça, eu garanto que se der a oportunidade para você pegar esse microfone e vier contar aqui na frente o que você anda passando, as dívidas, os problemas, enfermidades, garanto que você vai ficar aqui no mínimo 10 minutos chorando e contando os seus problemas e as suas dificuldades, ou pelo menos contando o que passou poucos dias. E aqui nós temos um exemplo maravilhoso de Paulo e Silas em contraste com o povo que estava em Babilônia. Eles sim, no cárcere, cantaram. Eles sim, como disse a mãe Jaqueline aqui nesta noite, louvar a Deus, cantar a Deus, não é apenas soltar um canto e pronto, é o coração agradecido. O Salmo de número 92 diz assim: bom é louvar o Senhor e cantar louvores ao seu nome. Por incrível que pareça, quando você fala de um culto de louvor ou de um louvorzão, veja bem, quando se fala de um culto ou de um louvorzão, tem muita gente que não vem na igreja porque pensa que vai ser bagunça, vai pular, bater palma. Tem gente pulando no diabo nesse exato momento: eu não vou pular para Jesus, não, para mim. Tem gente neste momento gritando para Satanás: nós não vamos gritar e louvar a Deus? Não vamos soltar nossa voz? Tem muita gente que pensa que louvar a Deus, como se fala, um grande culto de louvor, vamos ter louvor e adoração, a pessoa já pensa que vai ser uma bagunça tremenda, a nossa cidade pulando para lá e para cá, batendo palma. Eu também não tolero barulho, não gosto de barulho. Se tem alguém que fica perturbando quem fica no som, sou eu. Qualquer um está no som, ficar no som aqui na igreja é a coisa mais difícil que tem, porque eu perturbo quem está no som de todas as coisas. Está muito alto, está baixo um pouquinho, tá... Eu também não gosto de barulho, mas eu quero louvar a Deus, eu quero bendizer o nome do Senhor, eu quero bendizer o nome de Deus. Por meio das dificuldades, dos problemas, em meio às debilidades, às fraquezas, devemos cantar a Deus, louvar a Deus, e não fazer como este povo, uma nação que louvava a Deus e cantava a Deus, deram a desculpa que estava em terra estranha e não podiam cantar porque eles não estavam na terra deles. Se eles estivessem em Sião, se eles estivessem em Jerusalém, eles cantariam, mas como eles estão em cativeiro, como eles estão em Babilônia, não vão cantar. E tem muita gente que faz isso. Eu poderia cantar, eu poderia soltar a minha voz, eu poderia aplaudir ao Senhor, pois o Salmo 92 diz: bom é louvar ao Senhor e cantar louvores ao seu nome, ao Altíssimo. Mas em meio aos problemas, eu estou com muitas dificuldades, eu estou com enfermidade e eu não estou a fim de louvar. Mas o Salmo 92 diz assim: para de manhã anunciar a tua benignidade e todas as noites a tua fidelidade. Isto é, Senhor, diz o versículo 4: pois tu, Senhor, me alegraste com os teus feitos. O salmista diz: Senhor, tu fizeste tanta coisa que me alegrou. Tem gente que é mal agradecido,
se lembra muito de coisas que Deus lhe fez. Só pelo fato de nós estarmos aqui nesta noite e pelo fato de Deus não nos dar o que nós merecemos, já é um grande feito, é motivo de louvar, de cantar. Senhor, eu quero te louvar porque o Senhor não tem dado o que eu mereço. Senhor, eu te louvo, eu te agradeço porque o Senhor não tem dado o que eu exatamente mereço, Senhor. Mas o Senhor tem dado, meu querido. O Senhor tem feito maravilhas em minha vida, tem permitido eu ficar de pé, tem permitido eu chegar na tua casa. Obrigado, Senhor. Não faça como o povo que estava em Babilônia. Nós não poderemos cantar porque nós não estamos bem. Nós estamos no cativeiro, nós estamos sofrendo, nós estamos em solo inimigo, nós estamos debaixo de um domínio inimigo, nós somos agora escravos aqui, nós não temos motivos para cantar. Não faça assim. O motivo para cantar está aqui dentro, a gratidão a Deus. Afinal de contas, santo não é aquele que nunca se suja, mas santo é aquele que sempre se limpa. Isto é, o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Portanto, se nós estamos aqui nesta noite, é para louvarmos e exaltarmos o nome do Senhor, é para agradecer esse Deus maravilhoso. Acabamos de cantar: poderoso Deus, poderoso Deus. Eu fico tentando, todas as vezes que cantamos este hino, eu fico tentando imaginar o poderio de Deus, eu não consigo. Eu fico fechando os olhos e eu fico tentando imaginar: poderoso Deus, poderoso Deus. Mas como é que eu vou mensurar esse poderoso Deus? Como é que eu posso? Ele é maior do que o universo, ele é maior do que todas as coisas. Esse Deus poderoso, ele sente prazer em estar no nosso meio. Aleluia. Aleluia. É como aparecer alguém bem importante na sua casa e ficar 2 minutos e você fica agradecido. Essa pessoa muito importante, não tem tempo para nada, mas foi da minha casa ficando 2 minutos. Que coisa interessante, não? Vamos dar exemplo aqui da presidente da República. Imagina a presidente da República chegar na sua casa e tomar um café. Imagina mais ou menos. Toca a campainha, se abre o portão, é a Dilma Rousseff, presidente do Brasil. E ela diz para você: boa tarde, eu vim tomar um cafezinho, posso? Primeiro lugar, você é nem mudo, nem é roubado, não é isso? Não conhece ela direito, você não tem televisão, mas é a Dilma. Toma café na sua casa. Ela fala: só tem 2 minutos, 3 minutos. Você faz um café em meio minuto, você digita, você vai fazer. Vai dar um cafezinho para ela, vai sair badalando para todo mundo, isso? Porque a imprensa vai estar na porta, não é isso? Vou dar uma entrevista aqui: como é que foi que a Dilma chegou na sua casa? E você vai dizer assim: uma pessoa tão importante, com tantas coisas importantes para fazer, vem na minha casa. Agora imagina que a Dilma Rousseff não é nada, mas nada, vezes nada, nada, vezes nada, dividido por nada, que sobra, dividido por 10 vezes, por nada de novo. Diante do nosso grande Deus, nosso Senhor, que sente prazer.
o salmista fala sobre os sons de saltério e também fala da harpa como som solene. Existem vários ritmos. Existe o som solene, existe o instrumento de 10 cordas, o saltério. O Salmo 150 fala sobre símbolos sonoros e símbolos altissonantes. Lá fala tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Eu me lembro de uma irmã que dizia assim: eu sou músico. Eu falei: você é músico? Eu disse: sim, sim. Eu toco instrumento da igreja. E falou: mas qual instrumento que você toca na igreja, irmão? Eu toco instrumento de 10 cordas. A viola? Não, minha sola. Oh,
santo, tu és poderoso, tu és grande, tu és eterno, tu és misericordioso, tu és o lírio dos vales, tu és a resplandecente estrela da manhã, tu és o leão da tribo de Judá, tu és aquele que tem a chave que abre e ninguém fecha, e que fecha ninguém abre, tu és o alfa e o ômega, tu és o princípio e o fim, tu és o primeiro e o decadeiro, tu és aquele que tem salvado a nossa alma, tu és aquele que tem nos guardado no maligno, não nos toca, tu és aquele que tem nos guardado em esperança viva para o dia da tua vinda, Senhor, porque tu és fiel, tu és verdadeiro, tu és glorioso, e nós te bendizemos nesta noite, Senhor. Ainda que estamos em terra estranha, não estamos cativos, ainda que estamos em terra estranha, Senhor, nós não somos escravos desses inimigos, mas nós somos teus filhos, teus servos, tua igreja, teu povo, e é por isso que nós louvamos, Senhor, com um coração alegre e sincero. Aleluia a ti, Senhor, aleluia ao teu santo nome. Senhor Deus, que ao cantar este cântico, Deus, possamos continuar sentindo a tua presença. E se tu quiseres, meu Senhor, tu podes batizar com o Espírito Santo nesta noite. Se tu quiseres, tu podes renovar vidas. Se tu quiseres, tu podes usar vidas em profecias nesta noite. Se tu quiseres, Senhor, há instrumentos aqui para serem usados por ti, Pai. Então usa, meu Deus, para benefício da tua igreja, que eu recordo o teu santo nome, porque necessitamos, oh Deus, necessitamos mais e mais de ti. E em tudo que tens feito, nós te glorificamos, nós te exaltamos, Pai. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Thank you.
Thank you.
glorificando a Deus. Pode louvar a Deus. Um momento de adoração a Deus. Glorifique o nome do Senhor. Agradeça a Ele pelos poderosos feitos. Ele é santo, santo. Adore aí. Adore com o seu coração. Adore com a sua boca. Solte o seu louvor a Deus aqui agora. Aleluia. Sinta a presença de Deus e adore. Aleluia.
de vir aqui para o culto à noite de manhã, segunda e terça. Tá certo assim? Amém? Não, eu fiquei muito cansado, vai dar tempo para a igreja. Não, vem, vem sim. Vamos começar o culto domingo, 7:30, e vamos louvar a Deus, vamos glorificar a Deus, temos a mensagem da palavra de Deus e vamos continuar na presença de Deus. De segunda-feira, ainda para quem quiser, espaço, 14:00, vamos estar de novo. É, Paulinho, vamos levar os instrumentos lá do pagodinho para cantar, vamos cantar, e quem sabe, vamos até ter uma palavra lá, alguma coisa desse tipo lá, vamos para lá, não é só brincadeira, tudo no sentido também espiritual, de comunhão. Segunda-feira temos um grande culto à noite aqui, na segunda-feira, e de segunda para terça teremos uma vigília, vai começar às 11:00, e quem vai estar na frente desse trabalho é o irmão presbítero André. Vai estar na frente da vigília de segunda para terça-feira. Então, vai ser terça-feira, é um feriado. Nós não vamos ter trabalho de manhã, porque vamos ter a vigília aqui à noite. E a vigília pode até fazer barulho aí, porque não vai ter problema, todo mundo fazendo barulho mesmo. Façamos um barulho santo, né, pastor Gonçalo? Façamos um barulho santo. Então, convide as pessoas. Tem muita gente que não foi em retiro, que está na cidade e que não tem opção de ir em lugar nenhum. Então, da nossa igreja também, que nós celebramos os cultos das congregações, e amanhã queremos ter um grande culto de louvor a Deus. Essa história de ficar com medo de sair na rua, tem medo de bêbado, tem bandido, não sei mais o que, nada disso também. Mil cairão ao teu lado, o que mais? E você? Mil cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas você? Não será atingido. Portanto, isso não é desculpa. Maior é aquele que está conosco. Amém? Ou maior é aquele que está em nós. Então nós louvamos a Deus porque Ele está em nós e nós podemos glorificar a Deus. Temos a vigília de segunda para terça-feira. Na terça-feira será um grande culto de louvor a Deus. Terça-feira, bem pelas 10:00, 11:00, já vamos ir lá para o espaço do ACDC, e eu vou levar um pão com mortadela. E um saquinho de suco que faz 30 copos também. Que suco para todo mundo, né? Que saco com um pacotinho assim. Coloque 30 litros d'água, fica forte, né? Se quiser, pode colocar mais 30 litros, fica certo. Mas vamos para lá, se você quiser levar alguma coisa, prepare as irmãs, se quiser ir para lá. Não é só jovem, não, todo mundo para lá. Acaba bastante gente, vamos ter lá, né, Renato? Cabe quantas pessoas lá? Umas 1.000? Umas 200 pessoas estão dizendo lá que cabe lá. Portanto, então vamos para lá. Na terça-feira, às 11:00, vamos mais cedo. Vamos almoçar lá e levar um carvão. Quem gosta de churrasco, o Otávio. O Otávio deu 20 quilos de pé de galinha com churrasco lá na terça-feira. Mas vamos para lá então. O importante é a nossa comunhão, é a nossa alegria de estar na casa de Deus e também de estar junto com os irmãos. Casa de Deus é onde nós estamos reunidos. Amém? Então nós vamos cantar um hino agora que nós gostamos também de cantar. Deus da minha vida. Depois nós já vamos encerrar. É isso, pastor Paulinho. Vamos acabar mais cedo hoje? Aleluia. Então vamos cantar Deus da minha vida. Vamos agradecer a Deus. Nós precisamos dele, ele sempre nos atende e estamos na casa de Deus louvando o nome dele. Aleluia. Vamos, pastor Termas. Está terminando, né?
fazer a oração final. Presbítero Ananias vai dar a bênção final. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Aqui está feliz aí, dá um glória a Deus aí. Aleluia! Oh, glória! Aleluia! Senhor Deus Pai, obrigado, Senhor. Aleluia! Por tudo aquilo que Tu és em nossa vida, Deus. Por ter nos libertado do império das trevas. E nos conduzindo para o reino do destino do Teu amor, Senhor. Obrigado, Pai. Esta noite, Deus, te agradecemos, não por aquilo que o Senhor pode nos dar, mas por aquilo que o Senhor é. Aleluia. Obrigado, Deus, por esse momento de comunhão. Obrigado por nos trazer até aqui. Agora despede o Teu povo em paz. Para que sejamos luz, Senhor, nesse mundo de trevas. Ah, Deus, muito obrigado por esta noite. Muito obrigado por tudo que o Senhor fez conosco nesta noite, Senhor. Aleluia. Muito obrigado, Pai. Te agradecemos. Amém. Amém. Aleluia. E o amor de Deus, a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, e a consolação do Espírito Santo seja com todo o seu povo, agora, para todos sempre, todos digam. Amém.